Fala aí, pessoal. E você, me responde aí, qual é o seu aparelho de som preferido? Prefere um amplificador como esse aqui, né? A IMA, e você pode ligar uma caixa passiva que você escolha, da sua preferência. Você prefere uma caixa amplificada como essa aqui, que você liga direto na fonte de áudio, né? No toca-disco, enfim, no aparelho que você queira ligar, CD. Você prefere um mini system, né? Que já é um aparelho que tem toca-fita, que tem CD, tem rádio. Você prefere um 3 em 1? Eu vou te confessar o que eu prefiro. De todos esses aparelhos que eu falei, eu gosto de todos eles, mas eu tenho uma preferência, que é o receiver, né? Que nada mais é do que um amplificador com um rádio embutido, né? E ele possibilita que você ligue vários aparelhos nele e controla tudo por ele, né? E eu tenho esse aqui, da Kenwood, e acabei de vender o receiver mais assim em conta e com mais conexões que eu já tive, que foi o que é o Lelong, né? LE707, né? Além de toda a modernidade que tem agora nos aparelhos, que é o Bluetooth, entrada para pendrive, cartão de memória, né? Ele ainda é um classe AB, que é difícil você achar um receiver classe AB hoje em dia barato, né? E tem fonte toroidal, enfim, várias entradas, tem até saída de áudio também. E ainda tem aquela teclinha ali que dá aquela carga nos graves, que é a tecla Loudness, né? E eu vou botar aqui o vídeo do comprador desse receiver, tá? Um amigo aqui do canal, o Ari. E vamos ver aí o vídeo que ele fez. Um abraço e boa semana para todo mundo e segue o vídeo.